pegar inteligência vai dar acesso a missões e alvos. Se prepara para a resistência das forças locais e fica de olho em outros MPs na AO. Ixi, agora eu tô nu. Por favor, trazer uma arma pra você. Vou vir aqui, ó. Hã? Agora eu tô como? Pelado. Ó, o boneco faz até milhão. E aí, então, tem uns bots aqui, ó. Quer uma arma? Já tô com duas. Hã? Ah? Já tô com duas armas, você quer uma? Eu tô sem arma. Aqui, ó. Só. Contra 1, a atividade aumentou na área. Atenção total. Atenção. Objetivos para um ponto de entrega para progredir na missão da facção. Esse cara aqui é muito bom, mano. Não. É. Acho que foi que caiu. Ó, mano, não segue não, meu filho. Você vai ficar bem, eu te ajudo. Eu tô bem, vai! Passa a placa. Você tá indo pra onde, Vitão? Sozinha? É, tô tirando. Outra honra, a atividade tá aumentando na sua área. O que tem desse lado aí? Nossa, tem esse aqui, ó. Tem uma caçada aqui, ó. Onde eu tava. Agora eu tô vendo se eu acho um negócio aqui, um componente. Outra um, confere os contratos com recompensa em dinheiro no mapa. Do contrabandista de armas de Las Almas, o Machado. Tem uma recompensa por ele. Fogo liberado.
Bora, Vitão! Atenção, você está se aproximando da localização do alvo agora. É isso. Cadê tu, Vitão? Vai pegar isso aqui, ó. Cadê o VIP? Opa, alguém atirou o sniper. Marcou a localização do executor de Las Almas, o Montoya. A cabeça dele tá a prêmio. Vai pegar ele. Ultra 1, atenção. Você está se aproximando da localização do alvo agora. Ultra 1, encarregado. Alvo morto. Bom trabalho. E aí, Vitão, encosta. Ultra 1, a atividade está aumentando aí por perto. Fica de olho. Carrinho ali, ó. Ali é players. Pegou? Ultra 1, agente Ação Navarro, um contrabandista procurado de Las Almas. Ele está marcado no mapa tático. Então, tem maluco aqui no telhado, ó.
Ah, é bot. Polos. Da puta. Caralho, Vitão, eu tô sem munição, mano. Nada, tô pelado. Vitão, nosso corpo aqui, ó, parado, de costas. Segura firme, você vai ficar bem. Pulou, ajuda o cara aí. Eu tô bem. Pô, tá aqui, ó. Ultra 1, a AV abatido, avança pra confirmar a baixa. Barra identificado, transferindo o pagamento agora. Se proteja. Relaxa, eu tô contigo. Eu tô bem, vai! Ultra 1 ativado. Atenção, meu Deus, mano, é muito cara. Valeu. Ih, mano. Tanto molotov. Segura firme, você vai ficar bem. Tem uma. Tudo. Tem. Você vai ficar bem, eu te ajudo. Eu tô bem. Tem bala de alguma coisa, Vitão? Liberando munição aqui. Boa. Nossa, agora. Agora salvou, mano. Que assegurar os suprimentos em um ponto de entrega para progredir na missão. Agora! Henrique? Oi! Pega esse carrinho aqui, mano. A gente tinha que ir lá no cemitério, deixar um barato. Mano, que eu demorei pra como? Caralho. Pega o carrinho, a gente tem que vir pra cá, ó. Cadê? Cemitério. Porra, mano, demorei um século pra achar o bagulho. Achei. Cadê o cemitério? Não acho o cemitério, fodeu. Aqui, ó. Eita. Ó, a gente tem que vir pra cá, ó. Consegui pegar o lá no poço, lá? É. Peguei, bora. Eu já tenho uns 4 dias caçando esse bagulho.
no posto. Pegar a pontezinha aqui. É, tem que depositar um negócio lá pra terminar minha missão. Nossa, mano, mas demorei pra achar, hein? Que isso, maluco ali? Carrinho corre. O que tá dirigindo? Oi? Eu que tô no volante. Eu tô cortando o caminho. Tá contratado já. Completamente. Você já conseguiu postar aqui, ó. Melhor ainda. Aqui, ó. Ó. Tá. Calma aí, Vitão, tô indo pro passeio aqui, ó. A do Sussa. Atrás aqui, ó. Dá pra você vir de lá. Tem cara ali, ó. Vai ter correr, hein, Vitão. Leva os suprimentos para o ponto de entrega pra progredir. No way. A atividade tá aumentando na sua área. Se prepara. Tem um só aí pra você? Vamos lá ajudar lá, o cara. Alguém mandou mensagem. Quem? Alguém mandou mensagem. O cara tá vendo aqui, então. Nossa, ó. Eu tô bem. Vai! Fazer a missão. Atenção, o helicóptero de ataque inimigo tá se aproximando. Você quer? Tá. Não, pode ficar. Eu vou pegar aqui. Eu vou rilar lá o... É, não. Vamos rilar o parceiro. Tem só um ali atrás ali, ó. Mais uma renca chegando. Rick, tem um comigo. Ele saiu fora. Não, saiu não. Tá aqui. Aí ele quitou o cara. Aqui, ó, no carro. Tá rilando o partido dele. Boa. Meteu o pé, Pitão? Vamos, o cara meteu o pé, mano. Ele tava fazendo missão. Eu quero só essa arminha dele. Acho que tem o... Ó, ah, tem um aqui, ó. Só que é no observatório. Ixi, no observatório zoado, hein? Acho que é melhor na coisa da... Lá onde nós estava, né? Lá onde nós estava mesmo. Não, tem um aqui, ó. Aqui é bom, ó. Tem um helicóptero lá, quer dizer que não tem ninguém.
Cadê então vamos. O carro é o que mais tem aí, né, agora. Pegou um carro? Vambora. Tá de brincadeira, mano. Fica dando tiro em nós. Maluco. O cara não podia fazer extensão com nós? Já não é ela? Atividade tá aumentando aí por perto. Fica de olho. Sai direto aí. Já faz mais strike. Ó. Vai embora, vai embora. Eu vou descer com mais extensão. Oi? Ultra 1, giro 4 chegando pra estação. Estamos a 2 km. Aham. Bande avançado, hostil mobilizado. Opa! Tô aqui. Play. Ultra 1, Dino 4 aqui. Tô chegando na CA. Assegura a área. Tem 3 aí. Peguei. Bora. Tu que tá com o Molotov? Quero ver o cara se infiltrar ali, pegar nós. Calma aí. Já era, tu pode tirar o que você quiser. Não é não? Ah, mano, eu tenho que mudar uma missãozinha. Vamos ver se é do Finini que tá chamando nós. Que missão que você fez? A do GPU. É a pior coisa pra fazer. Só pra postar. Foi boa essa, hein, mano? Fizemos vários contratinhos.